2022 nem acabou ainda, mas já dá pra saber quais foram as decepções do ano, certo? Fala rapaziada, como é que vocês estão? Meu nome é Lucas e estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos ver as 5 maiores decepções de 2022. Filmes mais esperados ou com grande nome e orçamentos bem altos, que foram uma merda. Lembrando, os filmes que eu trouxe aqui, além do público, eu também não gostei. Então caso você tenha um pensamento contrário dessa minha opinião, da maioria, comenta aqui para eu saber, né, para eu entender melhor, até porque a maioria daqui não é nem por ser ruim, em geral. Não necessariamente um filme ser ruim significa que eu não possa gostar dele. Mas como eu tô aqui hoje pra falar mal, então se preparem. Então antes da gente ir pra nossa lista, não se esqueça de deixar o like aí pra me ajudar, beleza? O primeiro filme que eu vou falar dessa lista é um filme de uma trilogia que já não estava indo muito bem. Porém, ele estava prometendo consertar alguns erros que já vinha acontecendo antes. Até porque tinha uma história que prometia. Animais Fantásticos e o Segredo de Dumbledore. Se tem uma coisa que a gente não pode falar é mal desse universo. Riquíssimo, cheio de história, magia e animais fantásticos. O grande porém está na montagem e na maneira de criar essa narrativa que a gente acompanha nessa trilogia. E é muito pesado, cheio de arcos e núcleos que nos dá uma sensação assim de, sabe quando você termina de almoçar, comeu muito, tá de barriga cheia e aparece mais comida na sua frente e você sente aquela aversão, sabe? Não aguenta mais ver aquilo. Então é exatamente o que eu sinto por Animais Fantásticos no geral. Em Segredos de Dumbledore, eles elevam tudo que tinha de ruim numa escala muito maior. Os Animais Fantásticos, que era pra ser o foco dessa saga, perdem completamente o espaço deles. Eles até aparecem ali de vez em quando, mas não é a mesma coisa. A história entre o Dumbledore e o Grindelwald é muito mal explorada, com diálogos e roteiro muito ruim, né? Porque o pessoal não gostou desse filme. Eu mesmo estava ansioso pra eles finalmente conseguir apresentar uma história legal e tentar focar em algo, mas eles não conseguem, se perdendo na própria narrativa, que é nítido que foi muito mal escrito. A J.K. Rowling, ela pode ser uma excelente escritora, mas ela não consegue organizar uma história que se enquadre no roteiro de um filme. Não vou nem mencionar o quão decepcionado fiquei com as cenas de luta. Foi uma das coisas que eu mais esperava. E quando chegou na hora, eu falei, mano, que porcaria que eu tô vendo. Eu já vi no YouTube, feito por fã bem melhor que isso. Sério, em 2011, 2007, eles conseguiram reproduzir algo visualmente bem melhor. Tá, já que a história não presta, vamos pelo menos apelar no visual, né? E nem isso eles conseguem. Tem uma cena ou outra ali e tal, mas não é o suficiente. Pô, tem tanto personagem, tanto diálogo desnecessário, que se talvez eles cortassem tudo isso e focassem em um texto melhor, né? Porque Harry Potter é gigante, mas essa merda aí é minúsculo. Pô, aceita as condições que tem, foca numa coisa só que talvez possa ficar bom. E eu nem sei se eu tenho expectativas mais na sequência, que aparentemente vai ter mais de 2, se eu não me engano. Mas, né, pra não parecer que eu odeio demais esse filme, ele tem sim umas cenas legais. O personagem do Dumbledore, ele tá muito bem nesse filme. É um personagem interessante, mas tem hora que parece que ele tá tentando roubar o posto de protagonista do filme e tem hora que não tá. Fica ali, também não vai pra lugar nenhum, sabe? É, sei lá, esses caras não sabem o que tá fazendo. Enquanto o Newt tá literalmente forçado no meio daquilo ali. O próximo filme foi um dos filmes mais esperados, talvez, né, por fãs de heróis, principalmente depois do sucesso que foi o Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa. É o Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Esse filme aqui, ele está nessa lista por opinião popular, ok? Porque eu particularmente gostei desse filme. Não sei se é pelo fato de eu ter ido assistir sem expectativa nenhuma, igual eu faço com todos os filmes de herói, ou porque quando eu assisti eu já sabia sobre o que ele ia tratar, né? Já vi o pessoal falando e já tava entendendo. Realmente, se você for parar pra pensar, você vai ver que esse filme é cheio de furos de roteiro, com justificativas óbvias e preguiçosas. O que se salva nisso tudo, talvez, é a direção do Sam Raimi e a atuação da Elizabeth Olsen. E a do Benedict Timont, que consegue viver muito bem os personagens. Muita gente criticou as motivações da Wanda, mas isso é um problema da Marvel, já conhecido por querer ficar conectando filme com série, depois com filme de novo, depois com não sei o quê, com sonhei com aquilo. Nisso, quando você vai ver um filme que precisa de outro pra ter continuidade e fazer sentido, você fica perdido se você não vê tudo que eles te obrigam a ver. Eu mesmo não vi metade dessa fase 4, mas não importa. Mas mesmo sem WandaVision, acredito que o filme consegue passar um pouquinho, né, dessa motivação dela, que ainda assim fica mal justificado. O cara que não viu a série vai pensar, ué, mas quando é que ela teve esses filhos? Quando é que ela foi possuída pelo capeta que eu não vi? E faz sentido, pois eu acredito que um filme em si, ele tem que funcionar
funcionar sozinho. E esse não funciona. Se é um leigo de HQ, né, que é o caso da grande massa que esse filme tenta atingir, ele não vai entender. Outro ponto muito criticado foi o fanservice, né, os Illuminati. Eu adorei aquilo da banda massacrando todo mundo. Ah, mas não sei o que, não sei o que lá, não faz sentido. Eu sei que não faz sentido, só que eu gostei do mesmo jeito. Ver ela matando aqueles personagens que, ah, eu sou muito poderoso, ah, eu sou muito inteligente. E numa linguagem subjetiva, eu interpretei de uma forma que o Sam Raimi cagou pra tudo isso, pra existência desses personagens, e como eles estarem no filme foi insignificante. Aparentemente ele não gostou que aquilo acontecesse e alguém falou, tem que ter. Provavelmente pra pôr no trailer, igual ele sempre faz. Que infelizmente a Marvel é assim, né? Então sei lá, eu gostei desse filme. Ele tá aqui porque o povo não gostou, mas eu gostei. Jurassic World Dominion é um dos filmes que eu não tenho muito o que falar sobre. Em poucas palavras, é horrível. Perca de tempo. Completamente fora do que a gente conhece de Jurassic Park e Jurassic World. Esse filme ele só tá aqui por conta de carregar o nome dessa franquia, que é muito grande e emblemática. Jurassic World consegue se distanciar da essência dos dinossauros, voltado mais pra ciência que tá ali só pra justificar alguns erros de roteiro ou porque eu quis, né? É assim que se fala. Cheio de personagens descartáveis e genéricos que não leva pra lugar nenhum. Por mais que os efeitos visuais sejam muito bons, a direção é maluca, véi. Isso pende mais pro lado de Velozes e Furiosos do que pra Jurassic Park, então vale muito mais a pena você ver qualquer outro filme dessa franquia do que esse. A menos que você desliga sua mente e só vai. Sei lá, acordei com vontade de ver dinossauro apostando corrida com moto. Eu entendi a referência. Caralho, eu tô detonando os filmes, né? Não me levem tanto a sério, tá? Eu entrei nesse personagem odioso. Não, mas a maioria aqui é ruim mesmo. É ruim. Outro filme que eu não tenho muito o que falar aqui é Thor, Amor e Trovão. Por motivos de que eu avisei que ia dar ruim. Cara, acontece que eu já tava com tanta expectativa ruim sobre esse filme. E foi lá e aconteceu exatamente o que eu tava esperando e pior ainda. Mas ainda assim, esse filme gerou muita expectativa pelo povo. Não sei porquê. Tava na cara que ia dar merda aquilo ali. Primeiro que o filme tenta resgatar uma personagem que estava completamente esquecida. Foi forçado, tá? Ainda mais com o roteiro tentando justificar, né, o motivo do martelo ter aceitado ela. Nada contra a Natalie Portman. O problema é que inseriram ela de uma forma tão, sei lá, do nada. E tão preguiçosa no meio da história, depois de ter deixado ela na gaveta por muito tempo. Sem uma construção melhor, um espaço melhor, né? Pra gente aceitar tudo isso que tá acontecendo. Que fica feio, mano. Fica estranho. O filme é cheio de piadas idiotas o tempo todo. Parece que a Marvel comprou o Zorra Total e colocou os atores famosos ali. Taika Waititi falou, eu vou pegar tudo que deu certo com Thor Ragnarok e vou, mano, colocar no filme inteiro. A diferença é que Thor Ragnarok, né, ele tem uma história, um roteiro que condiz com tudo que estava acontecendo na fase 3, né? É, foi na fase 3. Tem um trabalho de construção melhor, tanto no Hulk, quanto na Valkyria e no Thor mesmo, que até justifica, né, um pouco da personalidade dele ficar pendendo pra esse lado meio bobão que temos no filme. Natural, sabe? Com piadas em momentos certos, sem forçar a barra, igual esse filme que entorta a barra. A piada só é boa no time certo. Quando você sabe contar uma história e quebra a expectativa, sabe? E esse filme não. A cada momento que ele abre a boca, eu sei, ó lá, vai contar uma piada agora. Haha, deixa eu rir aqui, né? Pra não parecer o chato do grupo. Mas aparentemente o grupo todo tava sendo chato do grupo, né? Porque as piadas já não tava tendo mais sabor, perdeu a graça. O vilão, coitado, é muito mal aproveitado. Eu acho que o Christian Bale nem vai querer mais fazer parte da Marvel. Se chamarem ele pra fazer de novo esse personagem, ele vai falar não. E só pra não ser injusto, tá? Esse daqui não é um filme completamente ruim. Dá pra se assistir ali, né? Se for o primeiro filme que você assistir na sua vida. Mentira. Piada no mesmo nível desse filme, podre. Mas não, sim, o filme é divertido, dá pra você assistir se você já for com essa expectativa, sabendo o que ele promete ser. Então, vai ciente que é bomba. Finalmente vamos pra maior decepção do ano. Nossa, como eu agradeço a Deus por não ter dinheiro naquele dia pra ir no cinema. Ia ser dinheiro jogado fora. Eu ia. Halloween Ends. Nossa.
bateu uma depressão aqui agora por lembrar da tragédia que foi esse filme. Essa merda conseguiu quebrar a cara de muita gente. Talvez um dos mais esperados do ano, que consequentemente se tornou o pior filme do ano. Pra mim foi o pior filme do ano. Quando você coloca a expectativa lá no alto e eles literalmente enterram a sua expectativa no esgoto, é isso que acontece. Pior disso tudo é que no filme anterior já tava escrito que ia dar ruim. Até porque o roteiro daquilo ali tava completamente perdido. Realmente, como no nome só tinha morte, né? O problema é que o idiota aqui criou expectativas no que não prometia nada. Mas, pra justificar minha expectativa, é que houve-se uma esperança de que Halloween Ends nos trouxesse, né, uma conclusão pra esse embate entre o Michael Myers e a Laurie Strode. Só que o filme nem é sobre o Michael Myers. Ele fica muito de escanteio ali, enquanto a gente vê dois adolescentes de merda fazendo coisas de merda num filme de merda. Mesmo que exista uma ideia ali que dava pra ser explorada num outro filme, num outro universo, isso não funciona aqui, no meio de algo que tínhamos tanta expectativa envolvida. Pra mim, Halloween Ends é um filler gigante, né, dessa saga de Halloween, onde o Michael Myers estava só querendo, né, viver sua aposentadoria de boa e apareceu só pra dar um oi. Sendo assim, nem dá pra falar que é Halloween, né? É a decepção do ano. Pronto, defini. E aí, qual desses vocês acham que foi o pior? E se tem algum que vocês se decepcionaram esse ano, comenta aqui pra eu saber. Comentem aqui também se gostaram do vídeo. Não se esqueça de deixar o like pra me ajudar. E se possível, se inscreva no meu canal. Assim vocês não vão perder os próximos vídeos e vão estar me ajudando bastante. Quem puder também, me siga em minhas redes sociais. Lá eu falo bastante sobre filmes, série, comento lançamentos e converso com vocês também. Obrigado por ter assistido até aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Beijo e tchau.